Recapitulando, primeiro ponto, para nós, a água é um bem público, é um direito humano que tal deve ser gerida, usada, deve servir as pessoas. A nossa empresa municipal, Águas de Coimbra, tem desencadeado ao longo do tempo esta missão. Se bem se recordarão alguns, o tempo mostra dados que são muito importantes. Por volta de 1900, a cidade de Coimbra, já tinha menos habitantes, 45 mil habitantes no máximo, era servida, as pessoas serviam-se para aí 6 ou 7 fontes ou chafarizes, e algumas fontes de chafurdo, e a água era a que aparecia. A tensão e a necessidade da água era tão intensa, tão forte, que os primeiros grupos de polícia cívica, depois vieram a aparecer na PSP, foi criada em Coimbra, e criava um regulamento que era da fila do cântaro. As pessoas queriam abastecer-se, iam para a fila, e havia sempre, naturalmente, aqueles que davam o golpe na fila. E havia sempre as pancadarias. Então a Câmara Municipal sentiu-se a necessidade, de volta de 1900, de criar uma guarda própria, uma força para a armada, para pôr ordem, que havia desacatos frequentíssimos. Por volta de 1940, aliás, e começa aí a questão da necessidade. Pessoas notáveis, ilustres antecessores meus, como Marroco e Sousa, empreenderam a distribuição de montagem de distribuição de água para as comunidades. Não só ao longo do domicílio, isso era uma coisa que só viria mais tarde. A partir do final dos anos 20, 40, o sistema começa a funcionar e em 1940 tínhamos à volta de qualquer coisa como 20 mil, talvez, 20 mil famílias que eram servidas por água potável, melhor dito, 20 mil e 500 em 1970, contador, 20 mil e 500, hoje temos 83 mil clientes, isto é, contadores a funcionar. Em 2000, Coimbra tinha, todo o concelho, o bastante de água para consumo humano, água tratada e controlada laboratorialmente para 100% da população. Foi dos primeiros municípios portugueses a atingir este pleno de água para todos os municípios a nível dos 100%. Claro que não nos conformámos com os desafios e essa parte está alcançada ainda bem, está a funcionar bem, ótimo. É uma empresa rentável, desde logo, porque dá lucro social relevante. E esse é o primeiro lucro que nos interessa registrar. E depois tem. Pela administração que tem dado resultados positivos e saúde-se e agradeço o esforço que têm desempenhado esse objetivo. Mas estando nós nesta etapa, também é importante dizer nesta oportunidade que a preocupação é preservar o bem público, a gestão pública do bem que é de interesse comum, portanto, melhorá-lo sempre. E por outro lado, proteger os nossos clientes. E então, aí é a razão de estarmos aqui com esta questão tecnológica, com esta inovação tecnológica, que nesta primeira fase está a arrancar e depois continuar progressivamente, que vai servir, salvo erro, 7 mil deste já. Este dispositivo vai permitir defender também os nossos clientes. Às vezes soubem-se coisas e o contador avariou e tal, e a fatura é pesada e tal, aqueles. E admitimos que possa haver razões. Para melhorar essa imagem e dar e manter confiança entre o fornecedor, a nossa empresa municipal de Águas de Coimbra, e os nossos clientes, os consumidores que pagam, introduz-se um sistema que está testado e está certificado por ser fiável. Isto é, merece confiança. E é a nova etapa. E, eventualmente, se conseguirmos o objetivo que temos também, que é a reduzir as perdas, que é outra parte do interesse público, reduzir as perdas de água para o consumo humano, neste momento não é fácil fazer a conta assim linear, mas eu vou dar dois números. O nosso fornecedor de água em alta, da Águas de Portugal, acho eu, não é? Fatura-nos 13 milhões de metros cúbicos de água por ano, mas os nossos clientes só lhes são faturados 10 milhões de metros cúbicos de água por ano. Isto não quer dizer que haja 3 milhões de perdas. Agora, neste momento, os números indicam que estaremos na ordem dos 24% de risco de haver água perdida. E continuamos a trabalhar nisso. Há instrumentos da nossa área, que estão a ser feitos, uns já em curso no terreno, outros a ser.
ser montado, para o lançamento dos concursos respectivos, e reclamamos igualmente que a nossa fornecedora de água tenha o mesmo cuidado. E que os contadores fiáveis da entrada de água nas nossas condutas por parte do distribuidor também sejam confiáveis com este sistema equivalente, como estamos aqui a fazer, para metermos na guerra legítima de concorrência entre empresas. Mas há uma questão interessante e preocupante. Temos que afinar isso. Chega a um ponto de exatidão da mediação da água, que é um bem essencial. Aqui chegados, lembrar-vos apenas que com esta etapa nós introduzimos no funcionamento da empresa pública municipal Águas de Coimbra um novo paradigma. Continuar a fazer investimentos no sentido de reduzir as perdas, por um lado, e por outro lado, aumentar a confiança e sermos rigorosos na faturação. Não quer dizer que não sejamos hoje, mas estes sistemas tecnológicos mais avançados dão mais rigor à faturação. E estes são os que eu estou a falar. Por isso, desejo à empresa, à Coimbra, o justo lucro do investimento que fez. Desejo isso. E espero que a confiança que também aqui foi gerada na relação contratual estabelecida se mantenha, que é importante o vosso trabalho. E felicito o Conselho de Administração das Águas de Coimbra, bem como todos os colaboradores das Águas de Coimbra, por assumir este novo desafio, que eu diria uma etapa nova, mesmo uma etapa civilizacional. Só para recordar-vos, como quer ser mais expressão, eu gosto de história, eu gosto de história da nossa cidade. Por volta de 1940, entre 1900 e 1940, todos pagavam a mesma coisa da água. Era uma avença, e consumiam o que quisessem, até para regar as coisas. E consumiam à vontade e pagavam a avença. Só a partir de 1940 é que são criados os medidores. Ali em cima está uma montra interessante, porque dos contadores de água, dos primeiros fabricados em Portugal, tínhamos como concorrente a reguladora, era o nosso concorrente. Eles eram fabricados nas nossas oficinas aqui na Rodalquim, nas fundições da Rodalquim. E faziam isso com fiabilidade. Simplesmente, isto começa a ser introduzido a partir de 1940. Tem vindo a ser aperfeiçoado e agora estamos com o mais inovador que existe hoje no mercado, a nível mundial, e é importante isso. A telemática, a cibernética aqui não funcionou bem, mas isto, nós estamos aqui quase, não, nós estamos abaixo do nível do rio, portanto, há este risco. Há água a mais que pode ter perturbado a internet. Molhou os cabos da internet, digo eu. Mas a verdade é que este é o caminho a seguir. Rigor na fonte da água. Procurarmos por esse processo melhorar e eventualmente conter encargos que vão repercutir-se na tarifa da água, veremos, é uma das perspectivas que temos em mente. E por outro lado, termos nós próprios para a gestão da empresa, para a gestão da relação com os nossos clientes, elementos confiáveis, fiáveis, exatos, rigorosos e, ainda por cima, que dão menos trabalho. O prazo de execução é